Africa Music. Rumba congolese. Chérie nana, amour à chérie, soukali mingi mama. Napona nana, seyo, talinga nana, seyo, mon amour. Ma banzwele ki, likolo na yo. O pai é angolano, a mamãe é congolesa, na época era Zaire. Tem esses dois origens. Mas na época do problema da Angola, guerra na época dele lá, eles foi no país vizinho. Porque Angola, Congo, você vai ver família para cá, família para lá. Aí foi na República Democrática do Congo, aonde que a gente nasceu. Mona moça wanga ngana pona na ngaseyo bolinga nzambe apona yangana yoseliwa. A minha família cresceu dentro da igreja evangélica, minha mãe era membro da igreja batista, entendeu? Minha mãe já cantava, tocava piano. Aí dentro da família, os irmãos também, é aquela raiz. Aí a gente montou uma banda, eu tocava bateria. Mon amour sa wanga na pona na ngaseyo bolinga nzambe apona yangana yoseliwa. Eu era mais novo na família, 12 anos mesmo. Tocava já, queria, mas aonde que ele me botaram assim, olhou, não. Falta do baterista da banda da família, esse aqui, ele escuta a gente de ensaio. Quando ele não estava lá, ele começou a tocar. Naquele tempo, nem o baterista, só bota um vassoura, ensaio acústico. É. De criança, a pessoa falava comigo, esse menino tem talento. É um dom. É dom. Começou a tocar bateria, depois instrumento do corda, eu mesmo. De olhar para lá, olhar para lá, começou a prender devagar. É. Aí é uma coisa de força, não. A pessoa nasce com aquilo mesmo, às vezes. Uma vez, a minha filha falou comigo, pai, aonde você aprendeu a tocar teclado? Falou, só nesse minuto você tá vendo. É uma coisa, é. Quando ele era pequenino, Amanda, hoje está com 18 anos. Pai, eu nunca te vi no teclado, não, mas falei, ah, quando a gente comprou agora, é por isso que estou tocando. É uma coisa, Deus me deu esse dom para mim. Meu irmão, que já foi, montou uma banda, era líder música na época. É, a gente tinha banda, meus irmãos começaram a fazer o show naquele tempo. Meu irmão era reconhecido muito com os músicos grandes, como alguns do Congo já foi, Papa Wemba, o Kim Kesté Remeneia era amigo pessoal na época. Música.
na kumisa na ngayoro Tatwa mokili bako bunga Bako landa bise ngwa mokili Lobi kweza po na yo Tika na kumisa na ngayoro Eza na ngayoro Aqueles caras lá, foi foda. Francos, Senheiro de Itabuné, Papaueba, foda. São geração que... A escola da guitarra do música comunista. Estilo musical é rumba congolesa, música do Congo, rumba congolesa. Mas a outra geração começou a surgir, aí gerou mais um ritmo que chama sucusso. Sucusso é mais dançante, mais dançante, guitarrinha, rumba, mais rumba, mais swing. Você vai ver que cada um faz uma coisa diferente, até toca com três guitarras. Rumba, outro faz acompanhamento, outro faz mi solo, outro faz solo, outro faz baixo. Agora, pouca harmonia, mas swingueiro, melódico. É rumba. Sucusso já é tipo as guitarrias. É mais música dançante. Olha Sucusso. Mabuite mame Africa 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 motema na ngayo Africa Africa bolingo na nga Africa Africa ayaye mwame Hola Tok Essa música chama Nazayayo. Nazayayo quer dizer eu sou seu. Meu pai, ele lutou na vida, mas sustentou os filhos dele direitinho, botaram os filhos dele tudo estudar, entendeu? Mas não era vida tipo. Mas nós vivemos bem. Chéri Banza Kanga, Manazali Seayo, Sokodinga Kinaite, Ebonga Toye Bissana. Chéri Banza Kanga, Manazali Seayo, Sokodinga Kinaite, Ebonga Toye Bissana. Na época nós crescemos no ditador, no Congo. Mokolo yo kendegi. Olakaki mokoso mamwa mikolo eleki Ayoki yonzwi mosusu Etali baku na bolingo Fumo na pasi alamu Maleko salanga leloko Ekofuta makaka ose Etali baku na bolingo Fumo na pasi alamu Maleko salanga leloko O Congo é um país maravilhoso. É um país que você vai ver o povo alegre, o povo que tem coração bom. Mas o problema é esses governos
negócio social do povo, isso aqui é complicado. Você vai ver uma parte que tem dinheiro, que vive bem. Tem a maioria da população na miséria. Cresci no Congo. Depois, com um ano 90, eu entrei em Angola. A guerra voltou em 1992. Aí todo mundo queria sair. Na época, o Brasil era mais caminho como colono português, com colono português. Brasil oferecia mais visto com os angolanos. Aí cheguei aqui, vem aqui no Brasil. Cheguei aqui, já vi o carnaval. Ah, falei, essa é minha terra. É onde que eu vou ficar. Quando vi o povo, falo, ah, aqui mesmo. Aí vou seguir. As filhas nasceram aqui, construíram família aqui. Cheguei, estava com 20, 21 anos. Jovem, eu cresci aqui, hoje estou 29 anos no Brasil, quase 30 anos. Bolingo na ngezandeyo, amu na ngezandeyo, na kolinga kakayo, yonde moto na puna. Nino salinga boyeo, ona nino chikinga boyeo, na kolanda kakayo, bisika nyoso zali. Bolingo na ngezande yu, amuna ngezande yu, na kolinga kakayo, yonde moto na bolingo na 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 linga, yonde bolingo na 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 puna, poninho salina boye, toyo kanaki toko fanda, na na yo monamu, na lela na na ni, riki mavuba, keto double je, ambere maswama, Alexi Antonio. Emame, mama po, na lingi atozala, mama po, na poni opona libela, mama po. Yonde bolingo na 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 linga, yonde bolingo na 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 pona. Poninho salina boye, toyo kanaki toko fanda, nana yo monamu. Tinela nata sango epayo sali, nako kaka kobosa na kayote, monamu. Tinela nata sango na yo e, tinela nata sango na yo e. Mon amor, escuta muito bem. Aleluia. Não chora, não chora, não chora, não chora, mesmo tendo os problemas, não chora, confia no Senhor Deus, teu guia. Não chora, não chora, não chora, não chora, mesmo tendo os problemas, não chora, confia no Senhor Deus, teu guia. O brasileiro, ele utiliza muita harmonia. Os africanos
principalmente os congoleses. Pouca harmonia, mas muita melodia. É, mas brasileiro, muita harmonia. Quando você escuta aqueles caras do Bossa Nova, é foda, mãe. Cacaiu, Osananguia. Cacaiu, Opiquissaca. Cacaiu, Opambolaca. Cacaiu, Opiquissaca. Mesmo quando cheguei aqui, aí falava, eu tocava, mas quando começou a tocar com os brasileiros, aí eu vi uma nota aqui, eu falo, o que é isso? Eu nunca vi essa nota. É, eu principalmente eu toquei com algumas gerações aqui, eu falo que tenho muito privilégio. Aprendi muita coisa também nesse país. Participei com vários músicos grandes, assim, tocando junto com a mesma banda. Conhecido com vários músicos brasileiros, grandes. Até o povo pode me conhecer pouco, mas os músicos grandes, olha. É. O público também fala, as pessoas também estão tá perto lá. Ah, Zola, você é fundamental, você faz muito. Por que não faz o teu trabalho solo? É mamê, é mamacô. É mamê, é mamacô. Malinguinha do Zala, mamacô. Caponinha pola libela, mamacô. Toda vez que eu sobe no palco, o povo fica maluco. Brasileiro sente, tem aquela coisa. Mesmo não escuta aquela língua, não, mas sabe melodia, sabe ritmo. O público pira. Eu comecei a misturar esse pouquinho da África com no Brasil. É por isso hoje eu sou Zola. Que ser grande e famoso aqui, muito show. Até hoje não vive só na música. É complicado mesmo. No início você chega com uma dinheiro no bolso, mas quando começa a faltar depois, primeiramente documento. Você sabe, viver no país dos outros não é brincadeira não. Para estabilizar, emprego. Eu fiz tudo. Eu fui operador de caixa na loja americana.
Fui motorista de ônibus. Fui pintor dessas casas, paredes. Até hoje, não vivo só na música. Tá complicado, mano. Não vivo só na música. Pô, viver na música aqui é complicado. Às vezes tem biscate lá, tem que fazer. Senão, como é que eu vou sustentar essa família? Ema que não erra, ema que não erra, ema que não erra. Continua na música. É a única coisa que eu sei fazer, que eu gosto de fazer. Da minha coração, aquela aí, quando estou no palco, estou tocando, me sinto outra coisa. Ema que não erra, ema que não erra, ma que não erra. Graças a Deus, Deus faz as coisas dele. Aqui no Brasil, se tem amigo, pelo menos arroz e feijão não vai faltar em você, não. Isso é bom do país. Que a colocação melódica dele é numa síncopa e num jeito assim diferente da nossa. É meio um lamento, né? Lamento, essa música fiz para minha irmã. Sua irmã. Que faleceu. Ela fez tudo para mim, mas eu não consegui fazer nada para ela. Nem consegui ir, voltar na terra, pela morte dele. Depois estou falando, quer dizer, irmã mais velha. Mawa, quer dizer, tristeza. Yaya, ok, boyo, tiki, ngaise, boyo. La promesse. Promesse, nós combinamos. La promesse na la kakio, na kokisi angoteo. Na lela, na tuna, na yawe ayambelanga. Elanga na lona ki ebo timbu mateo. Bapasi ya pamba na zwi ya talibonza teo. Elanga na lona ki ebo timbu mateo. Bapasi ya pamba na zwi ya talibonza teo. Eu vou hoje também cansado. Da tristeza à beleza, né? Beleza. Da tristeza à beleza, assim, como beleza. Transformar o... Mas você devolveu para uma coisa muito linda. Ele tem todo o vocabulário. É algo que você tem que ficar ouvindo e fazendo, aí você vai entendendo onde ele está
colocando as notas melódicas dessa levada dele. E são coisas que ficam se trançando, né? Se fosse para uma imagem, assim, de uma trança de linhas que uma complementa a outra sempre. Um contraponto mesmo, né? Que é na linguagem mais musical. Só que dentro desse balanço rítmico da música deles, dentro de uma ideia de oscilação da clave, né? Que é como a ondulação da música. Só pegar na minha cabeça primeiro. Senão o dedo não vai. É legal pra caramba, ele tem todo o vocabulário grande da guitarra, que é um assunto que também eu gosto muito. Isso. E é a guitarra africana, tem muita gente no Brasil e aqui em São Paulo, amigos, que curtem muito. Aí eu passei a ouvir, inclusive, uma música africana diferente de muitas outras músicas africanas que a gente já ouviu, com menos percussão na cara e mais a guitarra e canto mesmo, um canto que parece um canto até meio rural. Aí, segunda coisa. É, lingala é muito melodia de. É? Como é que fala? Melodia. É uma língua muito linda. Cheri nangayo, bebe nangayo, atindelinga, maloba ya pasi, notre amour nanaye. E sili, porque lingala tem algumas palavras, como nós somos colonas francês, belga, tem algumas palavras, você canta lingala, francês, né? Entra. A lingala, a gente já nasce com aquilo. Em casa, nós, principalmente, que nasceu no capital do Kinshasa. Hoje em dia, todo o Congo, algumas províncias, região, fala lingala, porque é uma língua. Não, na realidade, não é só no Kinshasa, não. Até os países vizinhos agora falam em Angola. É uma língua que dominou uma parte da África, com a música. Você chega até no Costa do Marfim, Abidjan fala lingala, fala Camarões. É, dominou por causa das músicas lá. Só essa deita, o outro também é só sol. E é que a gente vai gravar amanhã? Essa menina, linda demais, a mina, ela maravilhosa, sorriso lindo, a mina. Estarei sempre ao seu lado, Amina é, Amina. Vou ficar sempre contigo, linda mulher, Amina. Amina, beleza brasileira, Amina. Sorriso lindo, Amina. Beleza brasileira, Amina. Sorriso lindo, do meu amor, Aminata, Amina. Estarei
sempre contigo, linda mulher. Amina, Amina, beleza brasileira, Amina. Só isso. Podia na música que você vai gravar ter um verso em Lingala. Não dá? Pra misturar? Misturar português? Estarei sempre ao seu lado, na coisa lá, cacaiaio, Amina é. Pode ser? Legal. Posso fazer uma em português, uma em... Seria bem legal, uma inteira em português, uma inteira em Lingala, porque aí a gente ia entender. Estarei sempre contigo, Amina é. Amina. Em Lingala? Na coisa lá, cacaiaio, Amina é. Amina, Amina, beleza brasileira, Amina, sorriso lindo, Amina, botaba brasileira, Amina. Isso aqui. O som da corda é bem alto mesmo. Só toca um pouquinho nele e vê como é que soa. Essa aqui tem menos. Tem menos volume, né? É. Essa corda é menos brilhante. É. Tá... Tem aquele negócio aqui de one. Não tá rolando, não. Mas a, então, vamos gravar com esse aqui. Então mesmo. Afina vamos. Ali. Se você está gravando uma banda, é um desafio estratégico para fazer. Se você está gravando um artista, é outro tipo. No caso do Zola, acho que talvez seja um dos casos assim, de produção que também mais inclui assim, um processo de aprendizado, porque ele traz essa coisa da guitarra congolesa e manja muito, toca muito. Ontem a gente ficou tocando, mais do que conversando até. Está sendo muito, muito legal mesmo. Fazer essa música, experimentar essa mão de produção, né, da, bem com o foco na rumba congolesa. Aquele aí dá, vou fazer frase com ele. É, porque aquele não, aqui em cima não tem erro. É. Aqui nas cordas de nylon. Não, mas frase vou fazer com aquele aí. Mas você não vai fazer com o de aço, o outro? Não, de aço está... Não, de aço vai ser aquele aí. Mas no meio da música tem uma frase, não sei se vou fazer com o violão. Ou você faz com o teclado? Uma coisa de respiração. Quando já você nascer com aquilo, a ideia chega. Você, a melodia chegou à noite, talvez. Às vezes fica aqui, a minha esposa fala, você não dorme não, por quê? Essa hora todo mundo está dormindo, mas uma inspiração chegou e me fica nesse sofá aí. Pega minha violão, e assim... Um, dois... Eu acho que tomou a decisão certa. Porque a formação que eu tive nesse país me ensinou muita coisa. Hoje sou um cara mais maduro, mais experiente, mais pronto. Por isso eu falo qualquer lugar, eu sou metade africano, metade brasileiro. Nem lá onde eu nasci não ficou muito tempo como eu fiquei aqui no Brasil. Acho que é um dia bem especial estar na gravação com o Zola, assim, uma super oportunidade que eu fui sacando e hoje senti mesmo. Acho que para todo mundo é esse componente de produção e aprendizado ao mesmo tempo, assim.
só pra gente ver se não fica bom, será que você não fica na nota? Fica nessa. Em vez de descer. Vamos ver se soa. Não sei. É, também. Na pentatônica. É, pode ser, porque ela dá um brilhinho a mais. Esse é bonito, é. É, esse é um pouco mais harmônico. Esse é boa, Vitor. Porque... Tava batendo. É. Tava batendo. Dois, três. Sempre tem que sentir falta. Aonde você nasceu, nunca vai esquecer o teu raiz, nunca vai esquecer. Você sente falta. Quando eu saí lá, eu não perdia muitos irmãos. Eles, depois que eu venho aqui, a maioria foi embora, entendeu? Fica imaginando. Sente falta. Quando você olha... Mas falta com muita coisa não, porque não é muita coisa tanto, porque o Brasil quase tem tudo. Do raiz africano. Esse país, acho que faz parte do país africano. Deus sabe da nossa vida, sabe do nosso destino. Eu, principalmente quando cheguei aqui naquele tempo, eu pensei que, tipo, que vou ficar um pouco aqui no Brasil. Depois vou embora na Europa, na França. Tá vendo? Até hoje estou aqui. Deus sabia, meu destino é aqui, nesse país. Essa menina, linda demais. A menina, ela maravilhosa, sorriso lindo. A menina, estarei sempre ao seu lado, a mina é, a mina. Na coisa lá cacaiaio, a mina é, a mina. Vou ficar sempre contigo, linda mulher, a mina, a mina. Beleza brasileira, a mina. Sorriso lindo, Amina. Beleza brasileira, Amina. Sorriso lindo. Tu, meu amor, Amina, tá, Amina. Estarei sempre contigo, linda mulher. Beleza brasileira, Amina. Sorriso lindo, Amina. Beleza brasileira, Amina. Sorriso lindo.